E aí galera, tudo beleza? Olha o Marião da Gescap aí mais uma vez. Galera, hoje eu estou com a Yamaha XTZ 250 Lander do meu amigo e piloto Arthur Costa, que corre no campeonato CBR 500 do Superbike Brasil e terminou este ano na terceira colocação, usando o nosso sistema Full Race 2 em 1 na sua CBR 500. Ele trouxe a sua Lander aqui para nós instalarmos o nosso escapamento, porque ele vai competir na Supermoto com ela. Nós vamos aproveitar, fazer todos os testes no dinamômetro e comprovar para vocês a eficiência dos escapamentos Gescap. Vamos aos testes, galera! Galera, já testamos a Lander 250 com o seu escapamento original e também com as nossas ponteiras Gescap. Vamos analisar o que ela rendeu com o seu escapamento original, depois vamos falar a evolução que ela teve com o nosso escapamento. Com o escape original, ela rendeu 22,13 cavalos no seu motor, 18,69 na roda e apresentou um torque de 2,12 kgfm. O gráfico dela tá bem legal, já de fábrica, gráfico bonito, não tem nenhum buraco acentuado, o giro e a entrega de potência ocorre de forma bem linear. Agora vamos ver o que aconteceu com essa moto quando nós substituímos a ponteira original pela Gescap. Olha a evolução que essa moto teve. Vamos primeiro falar dos números. De 22,13 ela já foi para 23,73 no seu motor, dando um ganho de 1,6 cavalos. Na roda, o ganho foi maior ainda, de 18,69. Ela evoluiu para 20,51, dando um ganho de 1,82. Um dado bem interessante quando nós desenvolvemos um escapamento para competição é a potência média que ela dá. Essa potência média é medida do início da subida de potência até o corte de giro, ou seja, é a potência que ela tem o tempo todo. Ela rendeu 2 cavalos a mais do que o escapamento original. E uma grande evolução, um ganho considerável, foi no seu torque.
de 2.12 ela evoluiu para 2.35, dando 230 gramas de torque a mais. Lembrando que é uma moto 250 cilindradas monocilíndrica. São ganhos bem consideráveis. Analisando o gráfico, a gente percebe o quanto a moto evoluiu. Logo no início aqui, aproxima aqui, ô Felipão, logo no início do gráfico aqui, da tomada de aceleração, ela já entrega potência muito superior ao escapamento original. Para vocês terem ideia, essa linha de baixo aqui, a potência na roda, ela ultrapassa a potência que a moto tem no motor. Vem subindo de forma bem linear, também o gráfico perfeito, não tem nenhum tipo de buraco acentuado e ela cresce o tempo todo, ou seja, a aceleração da moto ficou muito mais rápido. Isso é comprovado no tempo de aceleração da moto. Vamos lá analisar o gráfico de aceleração. Olha o que aconteceu aqui, ó. A linha azul é a aceleração original e a linha amarela é a aceleração do escapamento original. Ela deu aqui, ó, em termos de ganho de tempo, 0.9, ou seja, o nosso escapamento foi praticamente 1 segundo mais rápido na aceleração do que o escapamento original. Isso, em competição, é fantástico. Então, é isso aí, galera. Mais uma vez, a Gescap mostrando aqui para vocês no dinamômetro toda a eficiência e o conhecimento que nós temos no desenvolvimento de escapamentos de alta performance para motos. Por isso, os melhores pilotos do Brasil usam os escapamentos Gescap. Galera, na Gescap não tem brincadeira, nós trabalhamos sério e comprovamos o resultado aqui no dinamômetro. Por isso que eu sempre digo, pensou escape, pensou Gescap, que é a número 1 do Brasil, galera. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like aí, também se inscreva no nosso canal e acompanhe as novidades em primeira mão, galera. Se você gostou de qualquer um desses modelos, você pode comprar diretamente no nosso site, gescap.com.br, ou se preferir, pode ligar para a minha equipe de vendas, que teremos um prazer enorme de atendê-los, tirar todas as suas dúvidas e oferecer o melhor escapamento para você. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês e até a próxima. Fui!